Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. E esse vlog é mais do que especial, como vocês já viram aí no título, como muitos de vocês já viram também lá no Instagram. Eu estou gravidinha! Não tem barriga ainda, mas enfim. Estou com o Baby 2 no forninho. Muita alegria, gente. E eu ainda não tinha falado sobre isso com vocês aqui em vlog, né? Só no vídeo anterior que eu comentei com vocês assim, mas tinha que ter um vlog aqui pra compartilhar mais sobre isso com vocês, né? Então, vamos lá, né? Vamos papear. Antes de tudo, eu quero agradecer de coração pelo carinho de cada uma de vocês. Recebi muitos comentários muito fofos, né? Assim, demonstrando o carinho de vocês pela nossa família. Agradeço pelas orações também, né? Enfim, nossa, quero deixar aqui o meu sincero agradecimento. Isso me deixa muito feliz, né? Saber que vocês ficam felizes com a gente também. Eu sinto que a gente constrói uma amizade por aqui, né? Muito mais do que números, muito mais do que apenas seguidoras. Muitas de vocês eu tenho como amigas mesmo, né? Então eu quero agradecer de coração pelo carinho de vocês. Então, hoje é segunda-feira. Vou tentar compartilhar um pouco do meu dia aí com vocês. Agora já são 11, quase 11h15. Biel tá na soneca, provavelmente ele vai acordar daqui a pouco. Hoje eu pedi marmita pelo delivery. E aí, daqui a pouco eu até quero comentar mais sobre isso, né? Enfim, tá. Mas aí, vamos lá. Eu pedi o nosso almoço pelo delivery, então por isso que eu tô aqui tranquila conversando com vocês, né? Eu não tô lá na cozinha preparando almoço. E aí eu vou compartilhar um pouco do meu dia hoje pra vocês. E vou também contar, né, que agora, aproveitar que eu tô sentada aqui tranquila, vou contar pra vocês um pouco mais sobre o que eu tenho sentido, né, nesse comecinho da gravidez. Primeira coisa que muitas de vocês perguntam, muitas de vocês querem saber, né, de quantas semanas estou, de quanto tempo estou, eu ainda não sei exatamente. Assim que eu souber certinho, eu compartilho com vocês, mas eu sei que eu tô com mais de 5 semanas, tá? Isso é uma estimativa, assim, que eu tenho mais ou menos uma noção, porque eu fiz aquele teste que mostra, né, que conta semanas. Então pode ser 6, pode ser 7, pode ser 8. Eu até tava comentando com o Gabriel, falei, já pensou se tiver bem mais? E eu só vou descobrir agora, porque o meu ciclo ainda não tinha voltado, né, a menstruação ainda não tinha voltado. Então, por isso eu fiquei assim, bem, né, não deu pra calcular, porque a maioria dos aplicativos, a maioria não, praticamente todos, né, se calcula pela data da última menstruação. Então não consegui calcular, e o dia mais próximo que eu consegui marcar consulta com a obstetra foi pra essa quarta-feira. Eu não consegui marcar pra antes. Então quarta-feira agora a gente vai fazer o primeiro ultrassom, e aí vai conseguir ter uma noção certinho de quanto tempo de gestação eu estou. E o que eu tenho sentido? Primeiro, o que me levou, né, a desconfiar, a fazer esse teste? Aqueles sintomas, assim, básicos, que foram os mesmos sinais, né, as mesmas coisas que eu senti na gestação do Biel. Então, muito sono, eu tava com muito sono, uma moleza, assim, que eu falava, gente, não, isso não é normal. Eu até falei, né, vou fazer esse teste de gravidez aqui pra tirar a prova. Eu realmente, não sei, eu achava que podia ser outra coisa, sei lá, algum... Falei, não, vou fazer esse teste pra saber, porque eu preciso resolver esse problema, essa moleza que eu tô. Pensei que às vezes era falta de alguma vitamina, alguma coisa assim, enfim. E aí eu tava, né, com muito sono, muita moleza. Ah, e aí eu senti algumas coisinhas, mas eu pensava, gente, será que isso é coisa da minha cabeça? Será que é mesmo, sabe? Por exemplo, teve um dia que eu senti uma dorzinha assim, tipo na lombar, no nervo ciático, que eu senti essa dor durante toda a gestação do Biel. Mas eu senti essa dorzinha um dia só. Aí eu senti ela, falei, nossa, Gabriel, falei com o Gabriel, né? Falei, nossa, bem, essa dor aqui é igualzinha a dor que eu sentia quando eu tava grávida do Biel. Só que nessa hora eu tava com o Biel no colo. Aí eu pensei que poderia ser, tipo, ter dado um jeito, assim, sabe? De ficar segurando ele no colo, às vezes pegando peso, ele podia ter dado alguma coisa. E aí depois passou. Eu falei, não, então realmente não deve ser nada. Realmente essa dor ainda não voltou, mas vamos ver. Aí eu comecei a sentir um pouco de cólica, uma cólica assim, bem fininha. Mas assim, era tão pouco que eu pensava, será que é coisa na minha cabeça? Será que são gases? Será que... Ficava várias coisas, assim, eu realmente tava assim, com dúvida, sabe? Porque na do Biel, quando eu fui fazer o teste, eu tava muito desconfiada. Até porque a menstruação tava atrasada e tudo mais, eu já tava assim, nossa, realmente, eu acho que é. Mas agora eu tava assim, com muita dúvida, eu realmente não sei, acho que eu não imaginava. Claro que por um lado eu imaginava, mas eu digo assim, que eu não tinha tanta certeza, sabe? Como na do Biel, eu já tava assim com aquela expectativa. Eu fiquei tentando não criar expectativa, sabe? Falei, ah, vou fazer o teste, mas eu vou ficar criando muita expectativa. Ah, e o que eu estou sentindo agora, né? Eu descobri, vai fazer, quarta-feira agora fazem 2 semanas que eu descobri. Então eu descobri sem ser na quarta passada, na quarta retrasada. Então, logo, logo faz 2 semanas que eu descobri. E aí, foram passando os dias, né? Eu fui começando a ficar mais enjoada. Então, agora nesse exato momento eu tô bem enjoada. Ainda não tive nenhum vômito. Por isso que eu tô curiosa pra saber de quantas semanas eu tô. Porque eu lembro que na gravidez do Biel eu demorei um pouco pra começar a vomitar. Mas também quando começou, aí eu fiquei até umas, sei lá, 16ª semana, assim, com vômito. Então agora eu não sei, sabe? Eu fiquei pensando, nossa,
nossa, se eu tiver com mais semanas e ainda não tiver vomitado, será que eu não vou vomitar, sabe? Será que eu vou ficar só com esse leve enjoo? Então vamos ver. Uma coisa que eu sinto muito, que na do Biel também foi assim, que provavelmente todas as grávidas que enjoam também tem isso. O cheiro das coisas fica muito forte. Então nesse exato momento, eu tô aqui gravando de frente pra janela, né? E eu tô sentindo o cheiro de almoço do bairro inteiro, sabe? Fica aquele cheiro de comida, aquele cheiro forte. Mas como eu falei, não é nada também muito forte, sabe? Assim, eu não cheguei a ter vômitos ainda, né? Vamos ver. E assim, o que mais tem pegado é essa questão do sono, da indisposição, do desânimo. Porque assim, uma coisa é aquela preguicinha ali depois do almoço, né? Aquela preguicinha pra levantar. Outra coisa é esse sono que eu sinto na gravidez, gente. É fora do normal. Eu não sou do tipo de pessoa que tira uma soneca depois do almoço, que tira um cochilo à tarde. Eu não, nunca fui disso, não gosto. Não sei, eu sinto que eu parto o dia no meio, sabe? Eu não sou muito fã. Mas ultimamente tem sido inevitável. Ontem o Biel foi fazer a soneca da tarde, eu fui junto, né? Deitei aqui na cama, junto que eu digo assim, né? Ele lá no quartinho dele, eu aqui. O Gabriel colocou ele pra dormir, aí eu já vim logo dormir também. E pude descansar bastante, assim, aquele sonão que eu não sei explicar. E pra levantar de manhã também tem sido muito difícil. Hoje, inclusive, eu até queria compartilhar isso com vocês aqui nesse vlog. Foi um dia que eu comecei o dia não tão bem, sabe? Agora que eu tô começando mesmo meu dia, agora que eu consegui me arrumar, que eu consegui ficar mais disposta, que eu consegui, sabe, vir aqui conversar com vocês. Quando eu acordei pela manhã, geralmente a gente vai à missa todo dia, né, pela manhã, eu não consegui ir, aí por um lado eu fiquei triste, assim, sabe, tipo, eu queria ir, mas o meu corpo, meu Deus, eu tava aqui prostrada na cama, não conseguia levantar. Eu acabei ficando, né, fiquei eu e o Bielzinho também, e aí ele acordou, eu fiquei brincando um pouco com ele, logo, logo a nossa funcionária chegou, eu pedi pra ela ficar com ele pra eu conseguir descansar, deitar um pouco mais. Então, isso foi algo que pôde me ajudar, né, isso é algo que tem me ajudado também, ter essa ajuda, tem me ajudado muito, né, ter ajuda tem feito toda a diferença pra mim também nesses momentos, sabe, que às vezes eu preciso descansar um pouco mais e tal. Às vezes quando não dá também, eu vou fazendo um esforço, né, fico ali, vou tentando e a gente vai conciliando as coisas. E aí depois eu fui, levantei, né, consegui tomar café, me arrumar um pouco, né, tô até precisando lavar o cabelo, vou ver se eu lavo amanhã, que eu já tô num super bad hair day, tô querendo já, sabe, dar um up nesse cabelo, mas acho que eu vou fazer isso amanhã. Vou aproveitar que hoje eu já tô pronta, assim, já tô de coque e vou ficar assim mesmo. Inclusive tô precisando cortar o cabelo, refazer o meu corte, vou ver se quando eu for cortar no salão eu gravo vlog pra vocês também. É, e aí consegui me arrumar, fiquei brincando com o Biel, depois coloquei ele pra soneca e agora eu tô aqui. Fiz algumas outras coisas também enquanto ele dormia e agora eu tô aqui gravando pra vocês. Então, uma coisa assim que eu tenho aprendido muito é viver realmente um dia de cada vez, né? Eu até compartilhei isso lá nos meus stories, eu deixei a reflexão salva e vou colocar o link aqui pra vocês. Uma reflexão que eu coloquei até como nome lá, pense o pior. Será que se a gente sempre ficar pensando o pior é realmente a melhor solução, né? Tipo, ficar pensando, não, vai ser muito difícil, né? E aí logo, logo eu vou começar a vomitar, ai meu Deus, vai ser muito difícil. Será que a gente ficar pensando o pior realmente é o caminho certo? É o melhor, né? Ai, se eu penso o pior, é bom que eu não crio muita expectativa. Mas será que isso é o melhor mesmo, né? Eu tenho refletido bastante sobre isso. Porque eu sei que não é fácil, né? Eu tenho uma tendência muito grande ao pessimismo. Nossa, isso pra mim é muito difícil. Eu sempre fico pensando o pior. Às vezes uma coisa pequena acontece e eu já faço também uma tempestade em copo d'água, mas eu tenho buscado viver um dia de cada vez e ter um pouco mais de otimismo, pensar mais o melhor, porque se a gente pensa o pior, né, aquela pessoa que é negativa, que é pessimista, a gente até perde a disposição, sabe, o nosso próprio corpo, assim, se a gente fica só pensando. Então não é uma questão de superstição, né, não é assim, nossa, então eu vou pensar coisas positivas e aí só vai acontecer coisa boa, não é nesse sentido. É no sentido de que se a gente fica só pensando coisas ruins, que só vai acontecer o pior, isso até inibe a nossa capacidade de resolver os problemas, sabe? A gente fica tão negativa, tão pessimista, que a gente perde a disposição, a gente foge da realidade, né? Foge daquele olhar atento, de olhar pro que realmente tá acontecendo e resolver o problema e seguir em frente. Então, isso é algo que eu tenho buscado, assim, não é fácil, né? Hoje eu já comecei o dia, assim, meio pra baixo, e aí foi me batendo um pessimismo, mas depois eu falei, não, vamos tentar, sabe? E aos poucos, eu tô com um monte de tarefa atrasada, tinha que gravar vídeo, tem que gravar mais vídeo, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. E eu fiquei pensando, caramba, eu acho que eu não vou conseguir. Só que depois eu falei, não vou ficar pensando muito, vou simplesmente começar a fazer as coisas um pouquinho de cada vez. Venham comigo, né? Vamos continuar esse dia junto comigo, vou compartilhando tudo com vocês. Como tá sendo ser o irmão mais velho? Hã? Eu não sou legal, eu por ser pequenininho sou
pronúncia. Certa aventura. Olá, vlog. Gente, eu tô com uma cara de sono. Eu não dormi agora à tarde não, mas eu estou... com uma cara de sono, esse coque já virou uma bagunça. Bom, como vocês viram aí, eu gravei umas ceninhas lá na minha mãe, né? Depois do almoço, eu fui pra lá pra pegar sol, porque vai ajudar, tá ajudando, né, nas manchas da pitiríase. Tá ajudando a tirar, sabe, as manchas. Não é só isso que ajuda no tratamento, essa é uma das coisas, né? Ele tá dormindo aqui, dá pra ver só os pezinhos dele na babá eletrônica. Tava ali lendo, né, fazendo a meditação da tarde com aquele livrinho, livrão, né? O Falar com Deus. Eu amo, essa coleção é maravilhosa. Muitos de vocês me perguntam, inclusive, onde eu comprei. Eu comprei a minha coleção no site da Quadrante. Eu acho que lá vocês devem encontrar. Mas enfim, eu só tava, depois que eu terminei, eu lembrei, falei, nossa, vou ver se eu tiro alguma coisa do congelador pra gente jantar. Porque tem um caldo ali, tem uma carne também. Deixa eu ver o que tem. Porque de manhã eu pedi marmita, né? Então, tava pensando no que vamos jantar. E eu acho que tem alguma coisa aqui. Tem essa carne que o Gabriel fez na panela de pressão com mandioca. Nossa, ficou muito boa. Eu acho que dá pra gente jantar, fazer um arrozinho, sabe? Eu não sei nem por que eu tô falando assim com essa empolgação toda, porque eu não tô com o apetite muito bom, sabe? Mas até que essa carne me apeteceu, assim, na hora que eu pensei nela, me deu vontade de comer. Por causa do enjoo, né? Mas enfim. Acho que eu vou conseguir comer essa carne. Vamos ver. Agora, vou aproveitar que o Biel ainda tá dormindo. Eu acho que ele vai prolongar ainda nessa soneca. Acho que ele não vai acordar por agora, não. Vamos ver, né? Mas vou aproveitar e vou dar uma olhada nas minhas tarefas em relação ao trabalho, né? Aos conteúdos que eu preciso produzir. Porque eu sei que eu preciso gravar um outro vídeo hoje. Mas eu não sei se eu vou conseguir. Então vou ver, vou dar uma olhada no tema. Vou ver o que mais que precisa gravar. E vou ver se vai dar ou não. Vamos lá. Vamos voltar pro escritório. Gente, eu quase abandonei esse vlog. Na verdade, eu abandonei ele um pouco. Ele ficou um pouco escasso de cenas, um pouco escasso da minha presença. Seguinte, eu comecei o vlog na segunda, e aí eu não consegui terminar ele na segunda, e aí eu pensei, beleza, terça-feira eu termino, que no caso foi ontem, né? Mas aí ontem eu também não consegui gravar nada, e estou aqui hoje, quarta-feira, dando prosseguimento a esse vlog. Gente, enfim, não consegui gravar mesmo por questão de indisposição, né? Enfim, acabei deixando o vlog mais de lado, e eu confesso que eu realmente ia descartar ele, assim, eu ia deixar ele pra lá. Só que aí depois eu lembrei, né, que contei sobre a gravidez, falei mais como eu tava me sentindo, eu falei, ah, não...
não dá pra deixar também de lado, né? Eu acho que mesmo que tenha ficado um vlog um pouco incompleto, um pouco, talvez faltando mais coisas, é a realidade do momento, né? É a fase que eu tô passando. Geralmente essas primeiras semanas pra mim, eu falo geralmente, né? Como se eu já tivesse passado por várias gravidezes, essa é a segunda. Mas o que eu quero dizer, né? Que pra mim tem sido um pouco mais difícil esses primeiros dias, essas primeiras semanas. Mas eu vou tentando viver um dia de cada vez, né? Vou tentando descansar também, né? Respeitar o meu corpo, né? A fase que eu tô passando e tudo mais. A gente vai se ajeitando. Ah, gente, ontem vocês viram umas cenas aí aleatórias que eu tava anotando, né? Escrevendo algumas coisas e depois dando uma organizada aqui no meu guarda-roupa. E basicamente, o que que eu fiz ontem? Ontem eu também tava assim, né? Com essa indisposição da gravidez, mas também me bateu uma certa indisposição, não sei se... Uma indisposição, uma melancolia, um negócio assim que eu tava pra baixo. Pode ser também por causa dos hormônios, né? Tudo muda aqui dentro. Mas eu tava assim, desanimada, sabe? Acho que também por ver que algumas coisas estavam um pouco fora de ordem, tanto aqui em casa, né? Sei lá, no meu guarda-roupa, quanto interiormente. Então, o que que eu decidi fazer? Geralmente, quando eu tô me sentindo assim, uma coisa que me ajuda é organizar as coisas. Tanto as coisas externas, quanto as coisas internas. Então, eu parei pra pensar no que eu precisava mudar, o que que eu precisava fazer pra sair desse desânimo, dessa melancolia e trazer mais ordem, mais paz pra minha vida, né? Então, eu anotei algumas coisas, assim, práticas mesmo, que eu preciso fazer. E já comecei a fazer algumas delas. Então, uma coisa que eu anotei foi começar a fazer exercício físico, porque eu acho não, com certeza isso interfere no meu humor, na minha disposição. Claro, vai me ajudar na gestação também, né? Então eu falei, preciso começar exercício físico. E ontem mesmo eu já fiz uma aula experimental de Pilates pra ver se ia dar certo, né? De eu começar, porque é um lugar novo, né? Diferente do que eu tava fazendo antes. Mas pelo que a gente viu, assim, vai dar tudo certo. Então eu pretendo começar o Pilates. Ontem, como eu falei com vocês, eu tava meio pra baixo. E aí quando eu voltei dessa aula, eu já tava assim, outra pessoa, sabe? Então me ajudou bastante. E aí, quem sabe nos próximos vlogs eu posso compartilhar com vocês também essa questão do exercício físico, de como tá sendo pra mim. E aí, como vocês viram também, eu dei uma organizada no meu guarda-roupa. Aqui em casa, o nosso apartamento, ele não é tão grande, né? Eu sempre tenho a sensação de que as coisas não estão cabendo, sabe? Eu sempre fico pensando, nossa, se eu tivesse mais espaço, ou se eu tivesse uma casa maior, ou se eu tivesse um apartamento maior, não sei o que, não, não. E a gente pretende, né, construir a nossa casa, a gente já tá se organizando pra isso, né, finalizando projetos e tudo mais, mas é um processo que demora. Então, até a gente ter a nossa casa maior, de fato, eu quero fazer com que aqui seja um lugar que fique confortável, que caiba as nossas coisas do momento, né, que se adeque à nossa realidade. Então, eu tava com a sensação de que meu armário tava muito cheio, meu guarda-roupa muito cheio, porque, gente, querendo ou não, né, o meu trabalho tá muito ligado com a imagem. Inclusive, eu tô olhando aqui, hoje eu tô doida pra tomar um banho e lavar o cabelo, né, porque eu estou, não tô muito legal. Mas, enfim, minha realidade hoje, né, querendo ou não, né, aí roupa, tudo isso tem a ver com o meu trabalho também. E aí, também chega muita coisa, né, muito recebidos e tudo mais. Eu tava assim, gente, tá demais, tá muita roupa, tá... E eu sempre dou limpa, né? Eu sempre mostro aqui pra vocês em vlog. Praticamente todo mês eu dou um limpa no meu guarda-roupa. E aí eu dei mais um limpa, tirei algumas peças que eu não tô usando e outras que eu quero, mas que eu não estou usando tanto no momento, eu coloquei numa mala e deixei guardado ali no escritório. No escritório tem um cantinho assim que geralmente a gente tava deixando a mala. Aí eu já coloquei essa mala com essas roupas lá. Porque eu falei, eu quero o meu guarda-roupa vazio não, né? Eu quero ele mais com mais espaço, sabe? Com mais... Que eu consiga visualizar melhor as peças, que eu não tava nem conseguindo ver as peças direito. Então eu tirei. E eu até ia deixar algumas dessas roupas guardadas lá na minha mãe, que quem me acompanha aqui, né, já há um tempinho, lembra que na gravidez do Biel eu fiz isso, porque muitas roupas por causa da barriga já não serviam mais, mas eram roupas que eu queria usar depois. E aí eu deixei elas guardadas lá na minha mãe, que tem bastante espaço, e aí depois eu peguei de volta e voltei a usar, né, tinha um monte de calça que não tava fechando, e aí eu fiz isso. E foi ótimo, porque aí deu aquele limpa no guarda-roupa, né, tirou as peças que eu não tava usando no momento, mas que eu iria usar depois. Então foi basicamente isso que eu fiz. Eu tirei algumas peças que não tem a ver com a estação do momento, né, sei lá, casaco muito estruturado que já não faz sentido usar, né, não tá fazendo frio, assim, fui tirando tudo, alguns outros vestidos, enfim, coisas que no momento eu não tô usando tanto, pra deixar as peças que eu tô mais usando. E aí eu posso ir fazendo rodízio, né, eu posso ir trocando essas peças. Eu sei que o fato das roupas estarem ali guardadas pode fazer com que definitivamente pare de usá-las. Isso aconteceu também com algumas peças que eu tirei daqui quando eu tava grávida, com a barriga muito grande. Aí quando eu voltei a olhar essas peças, eu já falava, não, já não quero mais, já não faz meu estilo, ou já enjoei, já não quero. E aí eu nem voltei com elas. Muitas não, muitas eu voltei, né, voltei a usar. Então eu sei que elas estão ali guardadas e pode ser que depois, quando eu volte a vê-las, muitas talvez eu também não vou querer. E aí
ideia e vou desapegar, vou passar pra frente. Então, assim, tô só compartilhando isso daqui com vocês, porque é algo, assim, às vezes tem coisas práticas que a gente pode fazer na nossa vida que vão nos trazer mais ordem, mais leveza, mais paz, mais tranquilidade. Então, pra mim, foi algo simples, que era dar uma desafogada no guarda-roupa, já me trouxe mais tranquilidade, já me trouxe mais leveza, porque aí fica mais fácil escolher as roupas, eu consigo visualizar melhor as coisas. Aproveitei pra compartilhar aqui com vocês, porque pode ser que tenha algo parecido com essas coisas que eu fiz, né, exercício físico, organizar o guarda-roupa, que você esteja precisando fazer, e aí talvez possa te inspirar. Claro que tinha várias outras coisas na lista que eu ainda vou fazer, mas eu posso ir compartilhando com vocês também nos próximos vlogs. Ó, aí ficou assim. Eu sei que ainda é muita coisa, né? É muita roupa, é muita coisa, mas acreditem se quiser, tava mais cheio ainda. Aí teve muita coisa que eu tirei pra doar, né, pra passar pra frente, e muita coisa também ficou guardada na mala lá no guarda-roupa. Aqui é a parte das calças e saias. Olha pra vocês verem, gente, o tanto de cabide que ficou vazio. É que agora eu tenho bem mais espaço, consigo visualizar melhor as coisas. Aí aqui é a parte de algumas blusas, aqui outras blusas. Nossa, isso aqui tava lotado. Agora tá bem mais tranquilo. Ontem eu tava comentando os stories. Parece que eu tava achando que a barriga já tava querendo crescer, gente. Eu sou doida pra descobrir certinho de quantas semanas, né? Hoje na consulta a gente vai saber. Eu acabei perdendo muito peso por causa das restrições alimentares que eu tô tendo que fazer, melhorar a pitiríase, né? Pra gente tá descobrindo os gatilhos, se tem a ver com alimentação. Enfim, eu já comentei isso com vocês naquele vídeo que eu falei da pitiríase. Eu não lembro se eu comentei ao certo sobre alimentação, mas é porque a gente veio percebendo que alguns alimentos que tendem a trazer mais inflamação, né, pro corpo, estavam piorando a pitiríase. Não que a causa da pitiríase tenha sido a alimentação, mas a alimentação tava piorando o quadro. Eu tirei leite, açúcar, trigo e glúten. E acabou que eu perdi muito peso com isso, né, porque fica uma dieta bem restritiva. Mas, aí, perder o peso, aí eu olho, a barriga parece que tá querendo estufar, sabe? Eu achei engraçado. Eu falei, gente, já pensou? Tá de várias semanas e nem sei. Provavelmente não, mas estou curiosa. E agora eu vou tomar um bom banho, vou lavar o cabelo, vou dar uma ajeitada. Hoje eu tenho uma consulta, eu acho que vai dar pra fazer ultrassom, acho que vai dar pra ver o bebezinho. E aí eu pensei de começar um outro vlog, sabe? Pra poder compartilhar isso com vocês também. Esse vlog vai ficando por aqui. Me contem aqui nos comentários o que vocês querem ver aqui no canal, né? Nesses próximos dias, nessas próximas semanas, o que vocês querem que eu vá compartilhando. Me contem tudo aqui nos comentários e eu vou tentando produzir de acordo com o que der mesmo, né? Conforme o que eu for conseguindo mesmo. E peço também um pouco da compreensão de vocês, né? Caso eu não consiga trazer um conteúdo tão recheado assim, tão incrível assim, mas eu vou tentando conciliar aí conforme dá, tá bom? Então é isso, não esqueçam de me contar aqui nos comentários. Um beijo, muito obrigada pelo carinho, fiquem com Deus e tchau!